I woke up in the middle of the night. And I wondered how you're always right. It gets me. I couldn't see what you saw in me. But you showed me how to believe. Tudo bem com vocês? Gente, tô saindo aqui agora. Já estamos aqui, né? É, no outro dia. E tô saindo agora pra ir fazer o retoque de progressiva, né? Fazer o retoque de raiz aqui do meu cabelo. E aí, vou aproveitar e vou mostrando pra vocês lá o salão. Vou mostrar o salão e vou mostrar um pouquinho a Jenny dando uma arrumada no meu cabelo, tá bom? Bora lá. Unexpected love was found. You're the rose in a garden, and it shows if I'm honest. Acabamos de chegar, terminar um restinho do café. Bora lá. You in my arms won't let go. The world around could pass us by. A thunderstorm, a lightning strike, as we hold each other tight. You're the rose in a garden, and it shows if I'm honest. You're the leaves in me. Bora lá começar, né, a retocar os cílios. Olha elas, mãozinhas de fada ali, ungida. E bora lá retocar a raiz, né, Jenny? Bora, ficar lisinha, ficar linda, mais linda ainda. Ai, ai, meu Deus, tô precisando. Oi meninas do canal, tudo bem? Eu tô aqui com a Lu maravilhosa. A Lu, ela há muitos anos alisa o cabelo comigo, então eu vim mostrar um pouquinho porque o trabalho é diferente feito no cabelo da Lu. Ó, nós vamos retocar somente esse crescimento de 4 meses e nós vamos preservar, no caso dela, comprimento e pontas, porque não tem necessidade de colocar produto aqui e nem chapar. Por isso que às vezes vocês veem aqueles cabelos lisos, ralos na ponta, por excesso de chapinha. Então, no caso da Lu, a gente vai trabalhar somente na raiz e preservar comprimento e pontas. Por isso que ela tem esse cabelo maravilhoso, cheio, por conta desse trabalho. É um trabalho totalmente personalizado. Ó, meus amores, acabei de sair do salão, saí nas pressas que vai chover. E eu tenho que ir rapidinho pra casa, mas ó, finalizamos aqui, ó, o retoque de raiz da minha progressiva. Olha o brilho, gente, ó. Olha isso. Que lindo. O cabelo fica muito arrumado, ó. E é prático, né? Chegar em casa eu mostro melhor pra vocês. Vou pra casa agora que vai começar a cair uma chuva, ó. Fechou o tempo. Bora lá. Uma hora depois. 2 horas depois. 3 horas depois. Meus amores, vou aproveitar que eu tô me arrumando para ir para a igreja
E aí eu vou mostrar pra vocês, eu me maquiando aqui usando a base. Depois eu vou fazer um vlog só falando dos produtinhos preferidos, dos meus produtos preferidos que eu usei no ano de 2022 e que eu aprovei. E aí eu vou falar pra vocês os prós e os contras. O que que eu gostei e o que que eu não gostei, um e o outro. Vou fazer assim, vou juntar os dois produtinhos e falar qual que eu mais gostei. E aí eu sei que com essa informação eu posso ajudar vocês aí do outro lado, tá bom? Tá certo? Tô um pouquinho resfriada, gente. Sim, meu, toda vez que eu tomo banho eu fico desse jeito, porque aqui na nossa região tá muito quente. Aí o que que eu vou fazer agora? Eu já tomei banho, tô com essa roupa, mas eu vou trocar. E agora eu vou lavar o meu rosto, tá? Olha, tem um sabonete do maquinante, que é esse aqui. Esse aqui é pra quando eu tô maquiada, eu lavo o rosto com ele. Daí eu tenho esse aqui, ó, da Mary Kay, que é pra lavar o rosto, só lavar normal. E tem esse aqui também, ó, o shampoozinho Johnson, que também dá pra lavar o rosto tranquilamente. Eu vou usar esse aqui, tá? Então eu começo com a limpeza, lavando meu rosto pra ficar bem limpinho, né? Pra fazer a maquiagem. Lembrando, gente, que eu não sou profissional, tá? Até fiz um cursinho de automaquiagem pra aprender a usar a base, a não ficar sempre sem maquiagem, sempre com olheira, com o rosto assim, sem usar nenhuma base, né? E aí eu aprendi pra isso. Vou usar uma aguinha, sei lá, pra tirar toda a impureza que fica ainda, que o sabonete não conseguiu tirar. Aí eu passo uma aguinha micelar. Mas eu tenho um leite de limpeza ali também. No próximo vlog eu vou falar sobre ele e sobre o leite de rosa. Ou aquele leite de rosa, sabe? Que é muito antigo, todo mundo usa. Também. E ó, gente, lavei o rosto, mas ó, tá vendo a sujeirinha? Sempre fica. Então não é frescura usar água no celular. Ó, agora eu tô usando esse hidratante aqui, ó, que ele é um sérum, ó. Tá vendo? É da Eudora. E assim, olha, eu sou... Ui, pingou aqui no chão. Ó, só um pouquinho, gente, ó. Quase nada, mas ele espalha muito bem. Muito cheiroso, gente. Pensa num sérum maravilhoso. Acho que ele é muito parecido com aquele da Vichy, sabe? E aí eu passo aqui no rosto, ó. Eu tenho usado esse sérum aqui da Eudora já tem uma semana. E nossa, minha pele tem mudado muito. Nossa, tem ficado muito hidratada. Tenho notado muita diferença. Gente, o perfume dele é maravilhoso. Maravilhoso. E ele seca muito rápido, tá? Tem aquela sensação sequinha, bem gostosa. Ó, já tá secando. Tô passando aqui a mão e eu sinto que ele já tá secando. Passando no pescoço também, ó. Entendeu? Já tá secando. Maravilhoso, viu, meninas? Próximo vlog eu falo pra vocês sobre as coisinhas de maquiagem, fica tudo ali. Ó, tô com a esponjinha, vou umedecer ela agora, vocês vão ver o tanto que ela vai crescer. Olha só. Tá? O tanto que cresceu. E agora, meninas, eu vou usar essa base que eu tô. Olha, tô encantada com essa base. Sério, ela é maravilhosa. Eu tenho essa aqui, ó. Da Mary Kay, ó. Eu tenho da Revlon também. Tenho da L'Oreal. Depois eu mostro pra vocês no vídeo detalhado falando só sobre isso.
E aí eu tava doida pra testar essa, né? Ó, tá vendo? E ela é maravilhosa. O cheirinho dela é igualzinho do Sérum. Minas, e assim, a gente usa bem pouquinho, tá? E ó, vou dar uma... Ó, ó, ela é fluida, tá vendo? Ela é ideal pra nossa pele. Você pode espalhar tanto com o pincel. Ó, olha isso, gente, como ela é bem fluidazinha. Ela é ideal pra pele assim já... É, pele... Ai, gente, como que é a palavra que eu esqueci agora? Deixa eu lembrar, vou lembrar. Gente, olha só como vai espalhando, ó. Ó. Tá vendo? E ela tem uma cobertura muito boa. Muito boa mesmo, olha só. Ó. Ela já vai cobrir quase toda a minha olheira. E eu tenho muita olheira, muita. Pele madura, gente. O nome é pele madura, lembrei. Tá? A partir dos 40 anos, a mulher ela já não tem mais uma pele, né? Já é uma pele madura. Então, eu já tô na casa dos 42. E ela é ideal pra isso. Pra mulher que tem aí a pele madura. Ó. Gente, eu gostei demais dessa base. Que ela ficou no tom... Na minha pele, tá vendo? Olha, podem ver, ó. E ela espalha muito rápido. Eu coloquei duas gotas, ó. Olha isso aqui. Tá vendo? Tô olhando aqui no espelho, tá? Na câmera pra... dando batidinha, gente. Eu não vou puxando, não, tá? Tô dando batidinhas. Vou colocar só um pouquinho aqui na testa. Então, olha isso. Ó, foi embora a olheira, tá vendo? E assim, o que eu gostei dessa base, que ela... Além de ter uma alta cobertura, não parece que você tá com base. Ela fica bem sequinha na sua pele, mas a sua pele fica hidratada, porque ela tem ácido hialurônico. Ela tem ácido hialurônico e ela tem colágeno também, ó. Então, além de maquiar, ela hidrata a pele. Ela é maravilhosa, meninas. Muito boa mesmo, meus amores. Espalhei bem. Eu não vou adiantar aqui, senão eu vou atrasar. Walking the leaves under the trees without any shoes on. And holding my hand. Yourself to the hospital, and I feel okay, almost the same, but I know I'm not healed, and something ain't right. So damn naive.
Pra fazer aqui o nariz, que eu não sei, sempre eu erro. Passar esse rosinha, dois tipos de rosa, esse é rosê, ó, e esse aqui é um pouquinho mais escuro, então eu passo ele e quebro um pouco com aquele outro, ó. Esse é pink, bem pink, esse é da Coloss, e esse aqui, ele é do Boticário. E aí com esse aqui eu dou uma quebrada nesse, aquele é mais clarinho, ó. Diminuiu aquele rosão. Vou passar um rímelzinho agora. Tô usando esse aqui da Mary Kay. Thank you.
Me pronto. Bem discreta, tá vendo, gente? Ó. Ó. Olha a base. Finalizada com pó. Nem parece que a gente tá de base. E ela é muito suave. Muito suave mesmo. Fica craquelando. Você não fica com aquele aspecto de que tá com pó, com base, sabe? Ó. Eu vou lá no outro banheiro, que a luz de lá é mais clara, mais forte, pra mostrar pra vocês, ó. Bem discreta. Gostaram? Vem aqui no outro banheiro, gente, ó. E esse é o resultado da nossa maquiagem. Vou virar aqui a câmera, tá? Pra vocês olharem. How come the stars come to shine when it's dark from so far away? Show us where we are. What makes the sun go to sleep? Vou pegar as bíblias. Essa é a minha. Essa é a minha também, mas agora tá sendo do meu filho. E bora lá. Aqui tá os meus amores, minha princesa. Aqui tá o meu príncipe. E agora a gente vai pra casa do Senhor, né, Rô? Uhum. E deixa eu mostrar meu look pra vocês, né? E aqui, ó, tá o meu look. Ó, coloquei essa sandalinha, esse vestidinho, bolsa, a Bíblia. E bora lá, pra casa do Senhor. Uma hora depois... Escolhemos, Senhor, de tudo que nós pedimos, o Espírito Santo de Deus, diante de todos os benefícios que o Senhor tem nos dado. É que o Senhor nos encha do Teu Espírito. Aviva no Senhor Jesus Cristo. Retorna a alegria da Tua presença em nossos corações. Enche-nos da presença do Teu Espírito Santo. Porque sem Ele nada podemos, ó grande Deus. Derrama da Tua graça sobre a Tua igreja. Vem com Tua glória chegar, Espírito Santo de Deus. Vem com resposta ao coração da vida hoje, Pai, nosso Senhor. Vem com vitória, Senhor, aquele que está cansado de pelejar, Deus. Nós confiamos em Ti, Senhor. Sala bem bagunçada por aqui, como vocês podem ver. A gente ainda tá com algumas coisas do Natal, ó. Vou começar a guardar e dar uma boa organizada aqui na sala, tá? Então, bora pro vídeo. How come the stars come to shine when it's dark from so far away and show us where we are? It really makes me wonder.
been beaten to the ground, dragged across the dirt. I've been scared to live, cause some people never learn. But they're not gonna watch me burn. Cause baby, I got you, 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 you. Essa sacolinha aqui, gente. Depois eu vou selar bem com durex, ó. We became what we should condemn. You and I, we were more than friends. Boys, don't cry. Boys, don't cry. Look ahead. Meus amores, a hora que eu fui lá atrás buscar um saco para guardar as coisas, tinha um, eu conheço como calango, né? Mas lá no Nordeste a gente chama de calango, aqui o pessoal chama de tiú. Eu vou mostrar a foto aqui para vocês. Pensa num bicho grande. Ele foi lá atrás, aí eu fechei a porta rápido para ele não entrar, e aí o meu cachorrinho colocou ele, né, foi em cima dele, ele correu e foi lá pra frente. Se escondeu lá atrás, lá embaixo. Chamei o vizinho aqui da oficina pra ajudar. E o vizinho conseguiu matar ele e jogar ele fora. Porque, ó, gente, eu quase que morri agora. Porque pensa no medo que eu tenho. Tenho medo de cobra. Ai, as crianças do mesmo jeito. Só Jesus, viu? E ele tava escondido lá embaixo, ó, lá atrás onde tem aquelas coisas. Vou pedir pro meu marido já tirar dali. Já chamar o rapaz para parar a grama novamente, porque choveu, já cresceu aqui. Aqui do lado é um terreno vazio, gente. Então, vem, às vezes aparece, é sapo, é agora é cobra, já apareceu. Agora é esse teiu aí. Ai, só Jesus, viu? Tem misericórdia. Eu morro de medo. Morro. You don't find 'cause you got
break your little bubble, but you gotta wake up to reality. Cause I can see in your eyes, your head is full of dreams. Tears are a proof of failure, you just gotta let them flow without judge. There's so many ways to be happy. Trust the right, don't have to be scary. You just gotta follow the light. You're able to be happy. You can do whatever you like. You don't have to be ready. You don't have to be. I see you hesitating while you're waiting, like somebody's gonna give it to you. You gotta chase it, gotta believe it. Gotta go get it for yourself. Cause I can see in your eyes, your head is full of dreams. Tears are a proof of failure, you just gotta let them flow without judge. There's so many ways to be happy. You can do whatever you like. You don't have to be ready. You just gotta trust the right. You don't have to be scary. You just gotta follow the light. You're able to be happy. You can do whatever you like. You don't have to be ready. You don't have to be ready. You don't have to be ready. It is hard to share my thoughts. Ooh, na na na. It's like cutting a wound in a bleeding heart. It gets me. But I know that. Sala limpinha por aqui já, meus amores. Ó, mudei a composição, como vocês viram.
Limpei ali a sala, passei a vassoura no sofá, limpei aqui o móvel, mudei a composição ali também. E assim ficou o resultado aqui da nossa sala limpinha, ó. Não lavei, só passei o paninho. Uma rotina, né? Rotininha aí de dona de casa. E esse é o resultado, ó. Tudo limpinho. Limpei esse móvel aqui também. Passei o pano, ó. Tudo limpinho, graças a Deus. Tava muito quente, eu já imaginava que ia cair uma chuvinha. Ó, o balde ainda tá lá. Corri aqui para fechar os vidros. E ó, chuvinha maravilhosa. Ai, obrigado, Senhor, por essa chuva preciosa. Maravilha. Meus amores, vou fazer uma receitinha agora. Fazer uma receita, que é uma receita de tortilete, tá? Pro lanche aqui das crianças. Já faz tempo que o meu filho me pede para me fazer. E hoje eu vou fazer e vou aproveitar e vou ensinar aqui para vocês a minha receita de tortilete, tá bom? É bem fácil, rápida e bem gostosa. É uma tortinha à base de farinha, margarina, né? Manteiga, queijo e recheada com leite condensado, tá? Bem fácil, mas é muito gostosa. Então a gente vai precisar de farinha de trigo, queijo ralado, manteiga, ó, margarina e leite condensado para rechear. Vou separar o leite condensado. Aqui eu tenho a margarina, vou usar essa Claybon. Mas eu gosto mesmo é da Primor. Mas aonde eu fui, não tinha. A minha acabou e eu fui comprar. E aonde eu fui comprar, não tinha. Então, eu trouxe dessa. Tô usando a farinha de trigo Venturelli. E agora, vou fazer, gente. Vou fazer duas. Vou fazer muita, não? Fazer duas xícaras. Tem 2,5. Que é o que acabou aqui, o saquinho, 2,5. Aí agora, eu vou colocar o queijo. Saborosa, tá? Coloquei o pacote de queijo. Agora eu vou colocar a margarina. A margarina eu vou colocar de olho, tá? E tem uma medida certa porque vai depender da farinha. Mas eu vou mostrar pra vocês o ponto, tá bom? Vou forrar aqui com um paninho, porque essa bacia, pra não ficar batendo aqui, incomoda, né? Então, vou colocar um pouquinho de manteiga também, ó. Coloco muita manteiga, que senão fica muito fofa. E aí esfarela toda. Então, eu vou colocar aqui, ó. Uma colherzinha rasa, tá? De manteiga. E aqui, ó. Uma. Bem cheia, duas bem cheias. Se precisar de mais, eu coloco mais, tá? E agora é na mão mesmo. Vou colocar mais uma. E agora é na mão mesmo, tá? Agora a gente vai mexer na mão, tá bom? Lá. Oh, oh, oh.
dando liga com a margarina. Pronto, agora vai chegar no ponto. Já percebi que a massa já tá bem úmida, ó. Tá vendo? Agora sim. Tá vendo, gente? Agora deu bastante liga, ó. Olha isso. Vou colocar mais um pouquinho de farinha. Coloquei muita manteiga. Tá vendo? É assim mesmo. Nunca tem uma... Depende muito da farinha. Pra mim, ó, ela assim, ela tá ótima. Sabe? Ela fica uma massa só, ó. Ela não pode grudar nem na bacia, ó, nem na mão. Já tá bom, não vou nem colocar farinha, gente, ó. Olha que massa linda. Não coloquei sal, vocês viram, porque a margarina já tem sal, a manteiga já tem sal, o queijo já tem sal, então não precisa de sal, tá? E agora é só pegar essa massa e colocar nas forminhas. Bora lá. Aqui eu já tenho algumas forminhas, ó. Tá vendo? São essas forminhas de empadinha, gente, ó. Tá? São essas mesmas que eu vou usar, ó. Tá? E tem essas aqui também, ó. Estão guardadas, a gente usa pouco, né? A gente vai forrando. Tira o excesso. Faz aqui pra colocar o leite condensado. Uns dedinhos. Vai fazendo a caminha. Tá vendo? É bem fácil. Finalizei aqui, gente, já coloquei, né, a massa aqui nas forminhas, ó, como mostrei pra vocês. Agora a gente vai rechear com o leite condensado. Lembrando que não pode colocar até em cima, menos da metade, porque isso vai ferver. Quando ferver, ele sobe e escorre tudo, tá? Então, coloca só, ó, menos da metade, tá? Enquanto o chocolate tá aqui no forno, gente, ó, de um lado já tá quase pronto. Vou dar uma viradinha aqui. Deixa eu pegar um paninho. De um lado já tá. Né? Acho que eu já vou tirar. Porque vai acabar queimando. Ai, que delícia, meninos, ó. Vou acender a luz. Tá escuro porque tá chovendo, né? Mas olha isso.
Gente, pensa num docinho fácil. Vocês viram aí o tanto que é fácil? E ó, muito gostoso. Ai, que delícia. Deixa eu dar uma assada aqui nos outros. Temos ainda meio cru. E já já eu tiro e mostro pra vocês aqui o resultado, tá bom? E olha esse resultado dessa tortilete deliciosa. Uma pena que tá escuro, porque tá chuvoso o dia, né? Ó, algumas ficou meio branquinha, mas eu tirei assim mesmo, porque senão ia queimar essas outras aqui. E aí, então, preferi deixar umas meio branquinha, para as outras ficarem assim bem lindas e eu mostrar pra vocês. Tá vendo, gente? Ó, saiu um pouco de recheio, mas foi bem pouco. Por isso é importante a gente colocar bem menos, porque como ele cresce, borbulha, acaba, né, esborrando e sujando tudo. E não fica tão bonito. E quando a gente coloca na medida certa, elas ficam assim, ó, lindas, lindas e muito saborosas. Vou deixar esfriar um pouquinho e já já eu mostro pra vocês aqui comendo essa delícia, tá bom? Meninas, já tirei uma aqui, ó, ainda tá morninha, a tortilete, mas ó... Já tirei ela, olha que linda. Olha, gente, ficou, ó, modelinho da forminha. E pensa na delícia, viu? Vou dar uma mordida mesmo quente pra mostrar pra vocês aqui. Que eu tô com a boca cheia de água. Blusa suja de farinha, mas nem liga, tá? Dona de casa é assim mesmo. E ó, gente, ó, que lindo. E muito gostoso, ó, que delícia. Já tá quente, mas... Ai, gente, muito bom. Delícia. Ó. Tá vendo, gente, que delícia? A massinha. E o creme do leite condensado. Que forma essa crostinha mais dentro, ó. Bem branquinho, tá vendo? Ai, é uma delícia. Uma delícia, viu? Aí, ó. Agora, ele ama esse doce, pode, gente. Pode provar já? Já, pode comer. Pera aí. Tá bom? Agora pronto, né? Tá satisfeito, né? Isso aí. Delícia. Eita, meus amores, e esse é o nosso vlog de hoje. Vim aqui me despedir e finalizar esse vlog. Espero muito que vocês tenham gostado. Levei vocês no salão comigo para arrumar meu cabelo. Mostrei para vocês como que eu faço a minha maquiagem. E o tanto que eu tenho amado essa base. E alguns produtinhos que eu tenho usado aí na Eudora. No próximo vlog, eu vou fazer um vlog só dos melhores produtos que eu usei em 2022. E eu gostei e vou falar para vocês aí. É sobre isso que eu sei que vai ajudar muitas meninas, assim, que a gente precisa se cuidar. E os produtinhos que eu uso para fazer a minha skincare todos os dias são esses produtos que eu uso e eu vou mostrar para vocês. E ensinar também uma receita de argila para vocês hidratarem aí o rosto e tirar aquelas manchinhas, sabe? De melasma, de queimadura do sol, tá bom? Vai ser o nosso próximo vlog que eu vou ensinar para vocês, meus amores. Tá bom, meus amores? E aí mostrei um pouquinho da nossa rotina, um pouquinho dessa rotina aqui de casa. Ensinei pra vocês essa receita muito fácil de tortilete, que eu sei que vocês, se vocês fizerem aí, vocês vão amar. Porque é uma receita fácil, gente. Só margarina, um pouquinho de manteiga só pra dar um contraste, né? Farinha de trigo e queijo ralado e leite condensado. E fica uma maravilha. Pensa num docinho gostoso e super fácil. E eu quero finalizar aqui essa palavra dizendo para você que lá no Salmos 46, a palavra do Senhor, ela vai nos dizer que Deus, ele é socorro. Ai, Senhor, Deus, ele é o nosso refúgio e fortaleza. Ele é socorro bem presente na hora da angústia. Sabe que eu aprendo através dessa palavra? A buscar em Deus refúgio, a buscar em Deus socorro, porque ele é bem presente para as nossas.
Que o Senhor te abençoe, abençoe a tua casa, abençoe a tua vida, abençoe a tua família em nome de Jesus. Um grande beijo no teu coração, fiquem todos com Deus e não esquece que Deus ele está cuidando de você. Amém? Até o próximo vlog, meus amores. Beijo no coração. Tchau!